Queridos alunos do quinto ano, estamos aqui na nossa aula de Ciências da Natureza. Prepare o material, separa o lápis, o caderno para fazer as anotações importantes da nossa aula. A aula de hoje a gente tem por unidade temática matéria e energia e nosso objeto de conhecimento é a alimentação e saúde. Nós vamos trabalhar a habilidade 08A, que já trabalhamos na aula passada, vamos complementar, certo? E também vamos trabalhar a habilidade 08B do nosso currículo. Na aula passada, a gente estava falando um pouco sobre alimentação, a sua composição e sua função, certo? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre alimentação e saúde, certo? A alimentação e a saúde elas andam lado a lado, desde o início e vai até o fim de nossas vidas. Por isso, precisamos ter cuidado especial com ambas. Há milhares de anos, Hipócrates já afirmava que teu alimento seja teu remédio e que teu remédio seja teu alimento. O equilíbrio na dieta é um dos motivos que permitiu ao homem dessa época viver tanto tempo, certo? Alimentar-se é uma necessidade básica para todos nós, mas não é simplesmente ingerir os alimentos. Temos que consumir aqueles que possuem Eita, eu tô lendo errado, viu? Temos que consumir aqueles que possam trazer benefícios para a nossa saúde. Quanto a isso, é preciso ter bastante atenção, pois ao mesmo tempo que alimentos podem nos fazer bem também existem aqueles que fazem mal e causam doenças, como por exemplo a obesidade, hipertensão e diabetes. Bons hábitos alimentares são formas de prevenir contra enfermidades. Quem se alimenta bem possui a imunidade mais alta, tem todos os mecanismos de defesa do organismo em dia e, consequentemente, está menos propenso a algum tipo de doença. Na aula passada, a gente viu que alimento é tudo aquilo que é consumido, digerido e aproveitado pelo nosso organismo. Ele nos fornece nutrientes. Nós vimos que nutrientes é, esses nutrientes são absorvidos pelo nosso corpo, sendo indispensáveis para o seu funcionamento. Também podemos dizer que os nutrientes são os produtos dos alimentos depois de degradados. Assim, os alimentos são digeridos para que os nutrientes sejam absorvidos, processo pelo qual os nutrientes chegam ao intestino e daí passam para o sangue, agindo sobre o organismo. Eles são classificados em dois grandes grupos, os macronutrientes, que são os que a gente deve absorver em maior quantidade, que são os carboidratos, proteínas, lipídios e águas, e os micronutrientes, que a gente deve absorver em pouca quantidade, que são as vitaminas e sais minerais. Vamos relembrar um pouquinho sobre macronutrientes e micronutrientes, certo? A gente viu que dentro do grupo dos macronutrientes, nós temos o carboidrato, lipídios ou gorduras e as proteínas, certo? A gente viu também que os carboidratos e os lipídios eles fornecem energia para o nosso corpo, é como se ele fosse o nosso combustível. A gente deita, levanta, corre, come, estuda, é, faz exercícios. Tudo que a gente consegue fazer no nosso dia a dia, certo? Depende dessa absorção de carboidrato e lipídios, pois é eles que nos trazem energia. Nós vimos também as proteínas, certo, que são é, nutrientes construtores. Eles são responsáveis por construir e também por pela formação de vários órgãos do nosso corpo. Temos também os micronutrientes, que são as vitaminas e os sais minerais. Ambo, ambos os nutrientes. Eles fazem parte dos nutrientes de regulação, certo? Então, eles regulam e controlam as funções do nosso organismo. É, a gente sabe o que é alimento, a gente sabe o que é nutriente, a gente sabe que alimentar-se não é apenas é, ingerir e digerir alimentos, mas também, além disso, certo? É, o alimento ele precisa ser saudável. Então não basta a gente se alimentar por se alimentar. A gente deve saber a quantidade e o que estamos nos alimentando, certo? Para que a gente tenha uma alimentação saudável, equilibrada e balançada, a gente tem que seguir três princípios, certo? Que são os princípios de variedade, moderação e equilíbrio. O que são esses três princípios, né? Vamos ver um pouquinho. Variedade é quando a gente tem uma vasta variedade no grupo de alimentos que a gente se alimenta diariamente. Tanto no café da manhã, como no almoço e como na janta, certo? A gente também tem que observar a qualidade dos alimentos. Moderação. Não se deve comer nem mais e nem menos do que o organismo precisa. A gente deve... É, Comer o necessário, certo? E equilíbrio, a gente visa a quantidade e qualidade do alimento. O ideal é consumir alimentos variados, respeitando as quantidades de porções recomendadas para esses alimentos. Ou seja, comer de tudo um pouco. Seguindo esses três princípios de variedade, moderação e equilíbrio, certo? A gente falou na aula passada um pouquinho sobre a pirâmide alimentar. Ela traz esses três princípios. A gente viu que a pirâmide alimentar brasileira ela é dividida em quatro grupos, subdivididos em outros grupos, certo? A gente viu que tem os grupos do arroz, pão, massa, batata, mandioca. Os grupos da frutas, verduras e legumes. É, os grupos dos feijões, leite, queijo, iogurte e derivados. É, também o grupo de carnes e ovos. E lá no topo da pirâmide, o grupo de açúcares e doces, óleos e gorduras, certo? Todos esses nutrientes eles devem ser absorvidos pelo nosso corpo. É, o fato de, por exemplo, o arroz e o pão estar no último nível, e a açúcar e o doce está no topo da pirâmide. Não significa que um é mais importante que o outro, ao contrário, certo? Aqui está mostrando a porção a quantidade que deve ser ingerida desse alimento. A o arroz, o pão e a massa ele deve ser absorvido em maior quantidade que, por exemplo, o açúcares. E o um doce, certo? Essa pirâmide aqui é uma pirâmide com as necessidades energéticas e necessárias de um adulto. Vamos observar aqui, observa bem na tela. Aqui estão os valores nutricionais, certos, necessários para um adulto. De pão cereais e massas, a quantidade necessária seria uma fatia de pão, ou pão francês. Uma xícara de cereal ou massa cozidos, um pedaço grande de vegetal, cinco a seis biscoitos salgados. Vegetais, qual é a porção de vegetais? Uma xícara de vegetais folhosos cruz, uma xícara das demais vegetais cozidos ou cruz e picados. Leites e derivados. A proporção para um adulto seria uma xícara de leite ou iogurte, duas fatias de queijo. Carnes, leguminosas, ovos e nozes. Uma porção para um adulto seria de mais ou menos duas a três colheres de carne moída, uma fatia pequena de carne, uma coxa de frango, um filé de peixe pequeno, uma xícara de feijão, um ovo, um terço de uma xícara de nozes, entre outros. Outras recomendações também: variar não apenas o tipo de frutas e verduras. Mas também as cores. Comer moderadamente alimentos gordurosos, frituras, doces e sal. Evitar a bebida alcoólica. A água é essencial na nossa alimentação, mas não é um alimento, por isso não está incluída nos grupos da pirâmide é, alimentar. Mas é claro que seu consumo é bastante recomendado. O ideal é beber um mínimo de 8 copos cheios de água. Por dia, certo? Essa pirâmide ela é baseada é, no, no, na quantidade energética e nutritiva de um indivíduo adulto, certo? Mas ela também vai variar de adulto para adulto, dependendo do seu peso, é, do seu estado físico, do seu sexo, de como está a sua saúde, certo? Por isso é muito importante que o indivíduo ele vá Primeiro, consultar o um nutricionista, certo? Nós vamos ver agora é, pirâmide dos alimentos para as diferentes faixas etárias. Como eu falei anteriormente, certo? Aquela pirâmide, ela foi feita baseada nos valores nutritivos e energéticos para um adulto. Só que cada fase da nossa vida, a gente tem necessidades nutritivas e energéticas diferentes. Então vamos ver agora um, como seria uma pirâmide para crianças de 2 a 10 anos. Nessa fase certa, a pirâmide ela é mais larga. Isto acontece porque a infância é um período de crescimento e desenvolvimento e a necessidade energética é maior. Todos os nutrientes são importantíssimos, mas nessa fase da vida, ferro e proteínas merecem atenção especial para evitar o surgimento de anemia. Os alimentos energéticos, que são a base da pirâmide, previnem a desnutrição quando ingeridos de acordo com as quantidades recomendadas. Então, vamos ver aqui as recomendações, certo? Para as crianças de 2 a 10 anos. Então, recomenda-se é, cereais, massas e vegetais numa porção de 6, certo? Frutas, duas, duas porções. Verduras, três porções. Leite e derivados, duas porções. Carnes, ovos, feijões e nozes, duas porções. E açúcares e gorduras com moderação, certo? Então, aqui vocês estão vendo o esquema de pirâmide que seria para uma criança de 2 a 10 anos. Aqui na base, nós temos seis porções. De cereais, massas e vegetais, e lá no topo a gente tem a proporção de açúcar com moderação, certo? Temos também a pirâmide para adolescentes com a idade de entre 10 e 19 anos, certo? Na adolescência, as necessidades de energia e nutrientes estão aumentadas e o corpo e a aparência tornam-se grandes preocupações nesta fase. Podem ocorrer várias deficiências e distúrbios nutricionais. Os mais comuns são a anemia, por deficiência de ferro, a desnutrição, deficiência energética e proteica, a anorexia nervosa, que é a privação de alimentos, a bulimia e a obesidade, que é o exagero do consumo de alimentos, certo? Por isso, é muito importante estabelecer hábitos saudáveis, como uma alimentação equilibrada e prática de exercícios físicos. Vamos ver aqui as recomendações para adolescentes. Então, preste atenção aqui na pirâmide, certo? A gente tem aqui na base, certo? Recomendações de cereais, massas e vegetais, que é numa proporção de 6 a 11. Frutas e verduras de 4 a 5 porções. Leite e derivados de 3 a 4 porções, carnes, ovos, feijões e nozes de 2 a 3 porções. E açúcares e gorduras também com moderação. Então vocês podem perceber aí que a pirâmide alimentar para adolescentes é bem diferente, certo? Em questões de proporções, da pirâmide alimentar das crianças. Vamos ver também uma outra fase da nossa vida que também precisa é de um cuidado especial na nossa alimentação, que é a fase idosa, certo? Então eu tenho aqui pães cereais, arroz e massas de 6 a 11 porções, no grupo dos vegetais de 3 a 5 porções, no grupo das frutas de 2 a 4 porções, no grupo das carnes, aves, peixe, grãos, ovos e castanhas de 2 a 3 porções no grupo do leite e iogurte e queijos de duas a três porções e no topo da pirâmide que são as gorduras, os açúcares e os óleos, certo? Com consumo moderado. Então também vocês podem perceber que há também uma diferença, certo? É, entre a pirâmide adolescente e da criança que a gente viu. Então, cada fase da vida a gente precisa de porções nutritivas diferentes, até porque o funcionamento do nosso corpo ele é diferente nessas três fases. Vamos saber, conhecer um pouquinho agora o que são alimentos processados e ultraprocessados. Será que vocês já ouviram falar assim? Ah, esse alimento que você está comendo ele é processado, esse alimento que você está comendo é ultraprocessado. Então vamos conhecer agora. Alimentos processados são alimentos que sofrem adição de sal, açúcar ou conservantes, como por exemplo, ervilha em conserva, atum enlatado, entre outros. E os alimentos ultraprocessados são os alimentos produzidos pela indústria, como biscoito, refrigerante, sorvete salsicha, entre outros também. Eles passam por muitas transformações e por isso são pobres em nutrientes e ricos em substâncias que fazem mal quando consumidos em excesso. Observe aqui na tabela, eu tenho três tipos de alimento. O alimento in natura, que são os alimentos que a gente viu no início da aula e também na aula passada, são os alimentos naturais, certo? Tem os alimentos processados, como por exemplo aqui o abacaxi em calda, o milho em conserva, o peixe em conserva, e temos também os ultraprocessados, como por exemplo o suco de abacaxi em pó, que é, a gente chama certo, a grosso modo de quesuque, salgadinho de milho num pacote e empanado de peixe. Então percebam aqui que. De um para o outro eles vão sofrendo alterações, certo? E por último a gente tem o ultraprocessado que tem muitas alterações, que passa por muitas transformações e também adições de é, reagentes químicos, substâncias, certo? É, além de a gente é, prestar atenção e seguir os três princípios para ter uma boa alimentação, para ter uma alimentação saudável, que são a variedade, moderação e equilíbrio. A gente também deve adotar outros hábitos que também é, são responsáveis por cultivar e cuidar certo da nossa alimentação, como por exemplo dar preferência a alimentos in natura, que são as frutas as verduras e os legumes, certo? Então, no nosso dia a dia, mesmo a gente não gostando muito, certo, a gente deve colocar e dar preferências a esses alimentos. Outro hábito muito importante que a gente deve desenvolver é o hábito de beber bastante água, certo? No mínimo um litro e meio a dois litros. Então, tem que é, beber bastante água, que a gente viu que a água, certo, ela é responsável o fazer eliminação de é, substâncias que não fazem bom, não fazem bem ao nosso corpo também é muito importante a gente observar é, o ambiente que a gente está se alimentando certo tem que ser um ambiente tranquilo limpo, longe de barulho, certo? E de preferência também não comer na frente de aparelhos como celular ou televisão. Então a gente tem que dar preferência em comer com os nossos familiares e os nossos amigos na nossa mesa, certinho, um lugar tranquilo, que é o lugar apropriado para se fazer as refeições. Outro hábito também é fazer as refeições em horários é semelhante, certo? Todos os dias, é, se você se alimenta às 8 horas, fazer o possível para sempre se alimentar às 8 horas. Se você almoça ao meio-dia, fazer o possível para sempre Se você almoça meio-dia, fazer sempre o possível para também todos os dias se alimentar nesse horário. Outra coisa importante também é a gente mastigar bem os alimentos, certo? Porque isso facilita a nossa digestão. Outro, tam, outro hábito também é, responsável por ter uma boa alimentação é ficar atento à higiene. Lavar sempre a mão antes de todas as refeições, é, guardar os alimentos em locais adequados para a conservação e também lavar os alimentos que a gente consome, que são os alimentos naturais, como frutas, verduras e legumes, certo? Agora eu tenho um desafio para vocês. Eu tenho aqui uma situação, certo? De um adolescente de 16 anos, o Felipe. A gente vai analisar entre essas duas refeições, qual seria a refeição adequada para Felipe. A gente, ó, antes de escolher... Qual dessas duas refeições seria adequada para ele? A gente tem que pensar no seguinte: qual é o estilo de vida de Felipe? O seu sexo, é, sua saúde, seu peso. Então, tudo isso vai variar, certo, na escolha de uma refeição. Vamos analisar aqui a situação. Felipe tem 16 anos. Vai para a escola na parte da manhã e passa a tarde jogando na internet. Ele está com sobrepeso. Com base nessas informações, quais das refeições abaixo seria balanceada para o almoço de Felipe? E justifique sua resposta. Então aqui eu tenho o almoço 1, certo? A refeição 1. Nessa refeição eu tenho uma porção de arroz com 108 calorias, uma porção de feijão com 76 calorias, frango assado com 96 calorias. Alface com 15 calorias, beterraba com 8 calorias e cenoura com 5 calorias. No total, essa refeição tem 308 calorias. Agora vamos ver a refeição 2. Eu tenho na refeição 2 uma porção de arroz de 108 calorias, uma porção de feijão de 76 calorias, frango assado com 96 calorias, alface com 15 calorias tomate com 8 calorias, salada de cenoura e batata com maionese com 44 calorias. E esse prato ele tem um total de 347 calorias. Então vamos lá, vamos parar um pouquinho para pensar. Observa bem as duas refeições. Observa a quantidade de calorias. Para esse estilo de vida de Felipe, que é um estilo que não gasta muita energia, já que é, na manhã ele está na escola, mas à tarde ele passa jogando na internet, certo? Então ele não requer muito esforço físico. Para ele, seria necessário e suficiente a refeição 1, com 308 calorias, ou a refeição 2, com 347 calorias. Pensa aí um pouquinho, analisa. Pensaram para Felipe a refeição de número 1 um já seria suficiente. Observe que tem 308 calorias, certo? O número de calorias da primeira refeição é menor que a segunda refeição. Já que Felipe é uma criança, um adolescente que não requer, que não faz, certo? É muito esforço físico para ele, já é suficiente uma refeição com menos porções nutritivas. Então, a refeição indicada para Felipe seria o primeiro prato. Agora vamos praticar um pouquinho mais, tá certo? Aqui eu tenho três refeições. Qual dessas refeições seria a mais saudável? Eu tenho aqui refeição A, um copo de água e salada de alface e tomate. Refeição B, um hambúrguer, poção de batatas fritas e dois pudins e mais uma latinha de refrigerante. E tenho aqui a refeição C, com feijão, arroz, saladas, legumes e frango, certo? E carne. E mais também fruta ali. Se você perceber aqui eu tenho laranja, certo? Então, qual dessas três refeições seria a mais saudável? Essa tá fácil, não é? A refeição mais saudável, certo, seria da letra C, porque ela apresenta é, nutrientes variados. Você pode perceber que ela tem carne, fruta, é, salada, arroz, feijão e também ela não tem nenhum tipo de alimento ultraprocessado. Então, ela ó, é a mais completa e a mais saudável dentre as três refeições. Agora vamos falar de um assunto muito importante, tá certo? Que é a alimentação adequada e saudável durante esse, esse momento, esse cenário que nós estamos lidando neste momento, que é a pandemia de Covid, certo? Então, ó, neste cenário, demanda-se um cuidado redobrado, não só com a higiene, o uso de máscara, lavar as mãos, mas também com a nossa alimentação. Uma vez que estar com as condições nutricionais em dia, por meio de consumo adequado de alimentos saudáveis e água potável, contribui para o fortalecimento do sistema imunológico, para a manutenção e a recuperação da saúde. Então, por isso, é muito importante, certo? A gente se alimentar bem nesse período, porque a gente precisa que o nosso sistema imunológico ele esteja alto, certo? Com o sistema imunológico baixo, a gente é mais propenso a doenças. E doenças também que são do grupo de risco de COVID, como diabetes, obesidade, doenças crônicas, doenças cardiovasculares. Então, a má alimentação, ela pode desenvolver esse tipo de doença. Então é preciso ter um olhar e um cuidado para a nossa alimentação nesse período tão difícil que estamos vivenciando, certo? Observe aqui na tela, eu tenho alguns é, cuidados que a gente pode ter nesse período, certo? Então, nós podemos lavar as mãos com frequência, principalmente depois de tossir, espirrar, coçar, assoar o nariz ou coçar os olhos. Na hora também que for preparar os alimentos crus, como carne, vegetais e frutas, também quando a gente for manusear objetos e ao ir e voltar do banheiro. Também é importante a gente cozinhar bem os alimentos, para que para os que são consumidos crus, atenção redobrada com procedência e higiene. Não conversar, espirrar, tossir, cantar ou assoviar em cima dos alimentos. Isso também vale tanto para o preparo quanto na hora de servir. Faça a higienização adequada das superfícies, bancas e mesas e utensílios que a gente usa, certo, na hora que for se alimentar. As mesas, a cadeira, talher, garfo, prato, estarem sempre limpos. Não use ou compre produtos com embalagens amassadas, estufadas, enferrujadas, abertas ou com outro tipo de defeito. Limpe bem as embalagens antes de abrir ou guardar. Quando não for possível lavá-las com água e sabão, faça a higienização externa com álcool 70%. Se estiver com sintomas gripais, utilize máscara para preparar os alimentos e servir. Então, todos esses passos, certo, São importantes para que não haja contaminação nem propagação, certo? Do vírus do COVID. Essas são as nossas referências, até a próxima aula, turminha. Se você puder, vai lá na plataforma do YouTube, acessa as nossas aulas, revisa, dá pausa, faz anotações. Até a próxima!